cedo, porque afinal de contas, uma professora muito boa tem que chegar sempre cedo, sempre em primeiro lugar, né? Agora eu vou esperar meus queridinhos alunos que eu amo tanto. Ai... Pode se sentar, querida. Foi a primeira a chegar, mas parabéns. Love surprise, lindas poderosas, a Queen já chegou também. Das crianças. É brincadeira. Cheguei! Super M chegou! Se inscreva no canal! E deixa seu like! E me siga no Instagram! Então, queridos alunos, atenção para a chamada, em silêncio, por favor. Super M. Cachorro quente! Queen Bia. Presente! Ladybug. Paris, eu amo continuar! Menina Unicórnio. Saldo! Princesa Bela. Saldo! Fada do Dente. Dente! Todos os dentes! Eu quero! Ok, então. Vamos começar a nossa aula. A aula de hoje, meus queridos alunos, é muito importante, porque nós vamos fazer hoje uma batalha de slimes! Então, gente, vamos fazer silêncio que agora eu vou explicar pra vocês como que vai ser essa batalha. Essa batalha vai ser o seguinte: vocês vão ter que fazer uma slime de acordo com o seu personagem, ou seja, um slime que pareça o máximo possível com o seu personagem. Essa slime vai ter que ficar boa, bonita e bem parecida com o seu personagem. Então, ó, são 3 fatores: boa, bonita e parecida com o seu personagem. E o pessoal que tá assistindo de casa vai votar lá no Instagram qual das 4 slimes saíram melhor. Boa, bonita e bem parecida com o personagem. Então, vamos começar a batalha! Amores, agora vamos começar com os ingredientes! E eu estou muito ansiosa para saber como que vai slime de cada um! A minha vai ser mais. A minha vai ser mais fácil. E vocês vão escolher, primeiramente, primeiramente vai ser as cores! Como vai ser? Pode escolher as cores!
maravilhosas! Tem branco? Não, a cola é branca. Coloca que parece com posso botar esse? Tô colocando vários ingredientes aqui pra vocês, super legais! Pode pegar já? Dá o vermelho. Me dá o vermelho. Eu já tô passando. Vou pegar esse super glitter prata. Eu vou pegar esse super glitter pique. Eu amo dentinho. Pena que não tem dentinho pra pôr aqui slime. Então eu vou pôr o glitter prata. Também quero. Ativa. Vamos ativar! Ei! Super ativador! Já tô botando na mesa. Já tô colocando na mesa. Ai, que legal! Depois eu vou limpar o pote. Eu vou botar super pompons rosinha com branco. Um branco, outro branco, um rosa escuro, dois rosas neon. Agora eu vou botar super bolinhas de isopor. Eu vou pôr bolinhas e pompons. Esse pompom parece um dentinho. Eu vou colocar pompons e bolinha de isopor super divertida. Eu vou colocar pompons brancos e vermelhos e bolinha de isopor. E a Tiki vai amar. Agora eu vou pintar de dourado que nem a Queen Bee. Eu vou fazer bolinhas pretas. Então, pessoal, agora vocês vão voltar lá na foto do Instagram, na nossa foto, qual slime que saiu melhor? A da Super M! Ou da Fada do Dente! Ou será que é a da Queen Bee? Oh,